Fala pessoal, olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um Lab Talks. Para quem não me conhece, meu nome é Gustavo Vitulo. eu sou designer no MediaTek Lab, o laboratório de inovação da tecnologia da Globo. Por aqui a gente usa muita tecnologia para idear, conceber e desenvolver novos produtos e experiências, sejam elas digitais ou não. É com muito prazer que eu apresento o Lab Talks edição número 13, mais uma vez 100% online. A gente já fez mais duas vezes e a gente está indo para a terceira vez 100% online 100% remoto. Para quem é novo por aqui, o Lab Talks é o nosso encontro mensal para poder discutir, informar e descontrair sobre assuntos relacionados a tecnologia, inovação e empreendedorismo. E por falar em empreendedorismo, nada melhor do que trazer alguém de um dos ambientes mais promissores para isso, né? para novos projetos, para novas startups, para novas experiências. E é por isso que eu chamo aqui o Paulo Martins. Paulo é CEO da Arena, uma startup fundada por brasileiros que nasceu na Bay Area e já passou por todas as incertezas e experimentações deixa receber 214 nãos pelo mundo até conseguir ser acelerada pela Techstar, a maior aceleradora do Vale do Silício. Hoje a Arena está presente em mais de 95 países e tem a Microsoft, Sony Music e a Globo como alguns dos seus clientes com uma plataforma de engajamento de usuários em tempo real. Se você tiver qualquer tipo de pergunta, é só ir aqui, ó, no box do lado e dessa vez eu consegui acertar a direção e fazer a sua pergunta. A gente vai estar tá monitorando e vai Fazendo as perguntas em tempo real para o nosso participante. A gente vai selecionar as principais dúvidas para poder mostrar aqui. Então, não deixem de perguntar. Para quem acabou de chegar, compartilha a live com seus amigos, manda no grupo da família, no grupo do trabalho e vamos trazer muita gente para poder assistir esse conteúdo super legal aqui com o Paulo. Então é com essa intro que eu vou passar a palavra para você, Paulo. Fala, Vitola. E aí, tudo bom? Fala. Tudo bem com você? Seja bem-vindo, valeu por aceitar nosso convite. Claro, obrigado pelo convite. é tá um prazer estar falando com você, falando com o pessoal da, da, da Mediatek, pessoal da Globo. E vamos que vamos. Vamos lá, vamos lá, pode começar, fica à vontade, cara. A ideia é ser um bate-papo aqui mesmo, a galera vai perguntando no chat e a gente vai conversando, fica super à vontade. Conta um pouquinho é. da sua história, da sua trajetória, como é que surgiu a Arena. Sim, é bom ter um papo relativo à né, a, a inovação, ao Silicon Valley, o que a gente vê por aqui, porque justamente nós somos uma empresa fundada por brasileiros, justamente aqui no Vale do Silício. E eu tive o prazer de, de chegar aos Estados Unidos um pouco antes, em 2007, pela primeira vez, e conhecer o ecossistema de empreendedorismo. Eu estava primeiramente no, no Texas. E me apaixonei pelo processo, apaixonei pelas, pelas tecnologias e como que as coisas aqui acontecem rápido. Uh, e eu tenho um background que vem desde lá de Minas Gerais, uh, quando bem uh, em computação, junto com o meu cofundador, Rodrigo, e tive uma passagem pela França, uh, depois eu vim para os Estados Unidos, voltei para a França de novo, finalmente voltei para ficar de vez em 2011, passando por algumas empresas... E o é interessante que eu já trabalhei para, desde o governo, que é na NASA, para startups, Hulu, e também para empresas corporations, que são bem de larga escala, como a Ubisoft. Então, eu pude ver o landscape de todas as a, diferentes culturas, diferentes países, e também diferentes organizações, para finalmente a gente a, a, iniciar a arena e estamos aqui, onde nós estamos a, trabalhando com clientes de 120 países, inclusive com a Globo. Vou falar hoje, pessoal, de um tema ah, bem interessante que é quais são os segredos do silício. O que, que tem de especial aqui, onde que a, as tecnologias conseguem ter uma escalabilidade muito rápida, ah, conseguem ter um alcance né, com empresas Airbnb, Uber ah, e muitas outras de, de tecnologia, ah, nascendo justamente aqui no berço da tecnologia. Vou falando sobre quais são os segredos e antes disso ah, ah, eu acho que era um, um tema que ah, eu vi o pessoal pedindo com antecedência, é como que eu vim parar aqui, como que a ah, né, sair lá de Uberlândia, no interior de Minas, e tiver ah, né, a felicidade de estar de, de tá começando um negócio justamente aqui, ao invés de começar um negócio no Brasil. Então, eu tenho um timeline aqui, Vitulo, que eu vou correr nos slides para dar um pouco do contexto sobre o meu background, beleza? Beleza, fica à vontade. Show pessoal, então lá em 2007 foi onde que é, eu tive a oportunidade de sair e conhecer a França através de um intercâmbio, onde a minha universidade, ela UFO, ela dava oportunidade para outras pessoas estudantes conhecerem outros países, fazer intercâmbio e voltar para o Brasil. Ah, e foi nessa época, onde eu estava graduando em computação, que eu vi a oportunidade de aplicar aquilo que eu mais tinha, era apaixonado, que é videogames. Então meu sonho era fazer games. Eu já era programador, eu já conhecia algumas tecnologias como flash. Não sei se todo mundo já ainda lembra, né? O flash está extinto hoje, mas é uma das onde que era era possível fazer joguinhos. Então eu fui em 2007 já com essa intenção de conhecer e trabalhar na área de games. E foi em 2008 ah, depois de um ano na, estudando, eu tive a oportunidade de ir para Houston e fazer parte do meu mestrado. Então, eu engajei logo após terminando minha graduação, comecei o mestrado e, por, é, né, por sorte e azar, acabei entrando na NASA. E engraçado, porque eu falo azar, pelo fato que eu estava completamente perdido. Né? Eu cheguei, é, fui colocado num ambiente de estudante de PHD. Então existiu uma, uma, uma confusão no processo seletivo e acabei entrando como um, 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 um PhD candidate, que é um estudante de PHD, mas eu estava fazendo mestrado. Então foi nessa época que eu já comecei a entender um pouco do que é passar perrengue. E, e eu vou contar um pouco do que é perrengue mais na frente. Então vamos ver esse timeline aí, que é um pouco mais de timeline de, de, de sucesso do que de falha. Uh, Logo depois de um ano trabalhando, fazendo o meu estágio na NASA, voltei para a França e foi aí que eu engajei finalmente no meu sonho, que era fazer games, onde que eu, eu estava né, preparando, já estava desde criança né, jogando, desde os jogos de Playstation, Nintendo, Super Mario, Final Fantasy. Quem é fã de, de games aí na época de, dos, dos anos 90, 2000... Uh, sabe como que teve um impacto na, na, na juventude. E depois de dois anos trabalhando na Ubisoft, uh, eu surtei, eu não aguentava mais trabalhar naquele ambiente, embora era trabalhando com o meu sonho, mas depois que eu vim nos Estados Unidos, eu pensei, poxa, uh, meu lugar não é aqui na França. o né? bebi, bebi da fonte de empreendedorismo. Né? Muita gente fala que foi o... O próprio mosquitinho do empreendedorismo, né, quando pica, ele acaba né, contaminando e, e fica difícil você não olhar com outros olhos essa possibilidade de você criar um, um pequeno aplicativo, um pequeno programa e aquilo se tornar um business. E fiquei fascinado e, com e, essa dinâmica. É, e às vezes é uma oportunidade que, quando você cria, você não, não consegue abranger o impacto que ela vai tornar na vida das pessoas, né? uma pequena ideia, ah, isso aqui eu vou fazer, acaba sendo meio que um side project de início, um projeto secundário na vida assim, e acaba tomando uma proporção que você nem imaginava, né? Exatamente, é exatamente o que você falou, porque se você quer ser um empreendedorismo, você tem que estar tá testando, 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 falhando, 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 falhando até que você acerta. E não, é claro, você vai sonhar grande, mas como a gente fala, start small, dream big. Exatamente, então... e, e R rápido, né? Fail fast. Fail fast. Exatamente. Na, na verdade, o que você tem que fazer é um experimento, você tem que jogar várias coisas na parede e ver o que, que prega. O que funcionar, o que pregar é o chamado product market fit, e é esse que você vai ter interando, é esse produto que você está fazendo. E toda empresa, mesmo de, de alta escala, eu digo, eu digo pela própria Globo, tem laboratórios de experimentos, tem os próprios projetos que estão rolando internamente. Então dessa maneira faz com que você teste, tem vários experimentos. Aquilo que funcionar você double down. Você vai intensifica e consegue tirar né, o, o proveito dessa da, do momento, porque timing é uma coisa muito importante, Vitor. Timing é uma das coisas fundamentais porque você está preparado, você tem um skill certo, você tem um time animal. Mas se você não tiver um timing certo, por exemplo, né, a gente está vivendo uma pandemia, então muitas empresas na área de travel Hospitalidade já fica um pouco né, sensíveis a esse caso, mas empresas como a Arena que é de engajamento online, de é, gerar uma experiência mais engajadora e trazer pessoas que fiquem mais tempo nos aplicativos é onde que a gente brilha. Então é, é muita questão de sorte né, aliado com a preparação. Legal, muito legal isso aí. Show. Então continuando aqui no timeline, foi aqui em 2011 que eu voltei, caí em Los Angeles, fiquei fascinado pelo mundo de tecnologia e, claro, Los Angeles é conhecido pelo, pela cidade do, do entretenimento. E por causa do meu background técnico, já tinha empresas que estavam fazia aquela naquele lado onde era de mídia, entretenimento, tecnologia, como a Disney, Netflix, HBO e várias outras que têm um background muito forte de conteúdo. E, então nessa época eu lembro que uh, eu estava fazendo um job interview para Google, para Netflix, para Disney e para Hulu e estava né, eu tava dando tiro tudo lado, porque nessa época eu vim eu, caí, eu vim nos Estados Unidos nessa época como turista eu cheguei aqui simplesmente bom eu tenho seis meses era para mim estar tá viajando e fazendo outras coisas mas eu vou jogar job interviews eu vou fazer aplicações se surgir a oportunidade, eu faço entrevista e vamos ver o que, que dá. certo? Então, nesses seis meses que eu estava aqui, eu pensei: eu vou aproveitar e vamos ver o que, que a sorte me leva. E eu estava fazendo entrevista para essas quatro empresas. E, e a que me chamou a atenção foi a Hulu, justamente porque era a única que estava saindo como startup, né? estava indo do chão, era, a gente estava competindo com o Netflix, que já era, já estava despontando com milhões e milhões de subscribers e a Hulu com zero subscribers então foi aí que a oportunidade de conhecer como que funciona startups fazer parte de um time de muito de um calibre muito alto e aprender porque nessa hora você tem que estar tá, você tem que ser uma esponja entendeu Você tem que estar tá sempre absorvendo o conhecimento para que quando for a sua oportunidade você vá e executa então eu estava na Hulu trabalhando muito como listener escutando escutando aprendendo aprendendo aprender para que depois Uh, surgiu a oportunidade de vamos lá agora é, chegou a minha vez de criar minha própria Hulu então foi foi essa que surgiu em 2011 2016 quando eu saí da Hulu depois de trabalhar como product manager e finalmente trabalhar na área de, de negócios né? então eu vi uma trajetória de developer para product manager para advertising sales Uh, o legal disso é que eu pude ver todo o, o landscape de, de como que funciona lá desde a infraestrutura, lá né, criando a, a base do, do negócio, até criando o produto que vai ter né, o, o market fit, até finalmente para de negócio, como que você se transforma naquilo em dólar. E quando foi em 2016, eu e meu cofundador, Rodrigo, que... Ele, um grande amigo que já graduou comigo em computação, que a gente já se conhecia há mais de 14 anos, nós dois se engajamos nessa trajetória. Ele veio, estava trabalhando em outra, outra empresa na Walmart Labs na parte de e-commerce. E como a gente tem os mesmos valores, a mesma pegada e o mesmo né, desejo de vitória, a gente falou: bom, vamos fazer, vamos criar o nosso negócio. Let's quit the job e ficar full time é, no sistema chamado bootstrapping. É, para que a sua audiência conheça um pouco mais o que é bootstrapping, é simplesmente quando você começa sem nenhum aporte você simplesmente está trabalhando na garagem né? é a história do Steve Jobs é Google Apple HP HP tem muitas histórias relacionado a né? alguns alguns moleques vão para garagem exato. fazem experimento e vê o que que dá geralmente é. usa o dinheiro do trabalho full time né exato Uh, existem várias, tem muitas pessoas que uh, fazem várias maneiras né então eu digo que existe as, as pessoas que têm um tio rico né? até uma brincadeira né a gente chama de né, o tio rico ou o vizinho que é rico ou o dentista que conhece aquela pessoa que já acumulou uma certa riqueza e gostaria de estar tá apoiando aquela pessoa que ele acha ou queria ajudar né, no sonho da pessoa ou que realmente às vezes tem algum potencial então, muitas pessoas são né, é, fortune de ter essa possibilidade. No caso, meu e Rodrigo, era sem o tio Rico, era eu e ele, a, a, nós tivemos as nossas economias, nessa parte que a gente estava trabalhando de full time, e, ao mesmo tempo, a gente estava com sangue no olho. Ali era guerra 24 horas, porque a gente sabe que, bom, a gente tem um certo caixa, que a gente tem que ser bastante é, frugal, né, bastante... É, pé no chão, comer miojo, trabalhar 24 horas por dia, fazer acontecer até que finalmente você, você consegue ter o chamado traction, que é os primeiros sinais de, de sucesso, né? os primeiros usuários, os primeiros consumidores. E aí sim, aí você vai falar, fica na frente de investidores. Mas existe um processo nisso. E de 2016, quando nós fundamos nós ficamos um ano nesse modelo de comer e trabalhar de Starbucks na relação 24 horas 2017 nós levantamos o investimento da Redpoint de um milhão trabalhamos mais dois anos ralando criando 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 e finalmente chegamos no nível onde nossa empresa já está com uma escalabilidade maior hoje nós temos levantamos mais 2,2, são 3 milhões de investimento. Temos a Globo como nosso parceiro, trabalhando bem próximo de nós, e também temos outros, outras empresas que estão com a, trabalhando com a gente aqui nos Estados Unidos, no Japão, na Austrália, Europa, principalmente na parte de mídia. Então, publishers, broadcasters, é, TV, telecoms, são todas as nossos, vamos dizer, os nossos sweet spots. É onde que o nosso produto brilha mais. E hoje nós estamos aqui no nosso timeline é onde que nós estamos, uh, inclusive em 2019 foi onde que nós estreitamos a, a parceria com a Globo, uh, entrando como investidores também, e nós temos uh, né, bastante proximidade e um carinho especial pelo time de tecnologia, pelo time de inovação, pelo time comercial, time executivo, né, o, o todo o Todo o board da, da Globo, pelo fato que né, quem acredita em você quando você é pequeno, uh, você acaba né, querendo provar. E é isso que eu e o Rodrigo queremos. Então, não é só, que, não é só questão de né, desenvolver o um produto, jogar lá no mundo e ver o que, que dá. Nós temos objetivos pessoais que é trazer com que os nossos investidores fiquem. É, é, orgulhoso de nós, os nossos familiares, o meu time. O meu objetivo é trazer o meu time para os sonhos pessoais dele, o que seja desde sucesso financeiro, ou mudar de país, ou num cargo executivo. O meu objetivo é sempre é, oferecer aquilo que eu já estou vivendo, que é o meu sonho, que é exatamente nessa posição que nós estamos. Então a gente é bastante focado nisso. Uh, e hoje nós temos mais de 8.500. Empresas utilizando o produto em 120 países, com nosso office aqui, no, aqui nos Estados Unidos e também em Minas. Legal. Minas, nosso país, né? Minas, A gente praticamente, é de né? Minas Gerais. Legal. Muito e deixa eu bom. te perguntar uma coisa, Paulo. É, você fala um pouquinho, falou um pouquinho da sua jornada dentro do empreendedorismo. Como que você acha que seria se você não tivesse saído do Brasil? Como que seria essa jornada de... Você acha que você também seria um empreendedor? Como que você vê o cenário aqui dentro? Sim, eu, sem dúvida alguma, eu seria empreendedor e provavelmente eu seria um dropout. Provavelmente eu não conseguiria terminar... Eu não teria paciência para esperar terminar a graduação para me começar o empreendedorismo. Tanto é que no meio do, do curso, eu já estava empreendendo, criando um laboratório, criando projetos, Dentro da universidade, com o apoio deles, para virar uma empresa. E tanto foi que no meio do meu curso eu já saí. Então, eu já praticamente meu espírito de empreendedorismo teve presente sempre do dia um. E sendo no Brasil falo fora do Brasil, seria porrada o tempo inteiro. Não adianta. É, é difícil, seja fora, seja dentro. No Brasil, eu digo que tem uma, uma dificuldade, não diria que é maior, mas, bom, né, você tem que se virar nos 30. É, é, você conseguir recursos é muito difícil e eu digo que fora a, a Vitulo, não não foi fácil né eu acho eu acho que o seu timeline não, do não lado eu, que foi fácil. eu tenho eu tenho uma, um outro lado onde que não muitas pessoas conhecem foi a minha trajetória de homeless foi quando eu tive que dedicar de, de ter um teto comida ter né, um conforto para que a gente consegue engrenar então, se eu colocar. Um, qual que é o meu timeline de, de perrengue, no timeline de relação? Em 2008, é, eu vim a ser homeless, quando eu mudei aqui para os Estados Unidos, é, dormi numa praça no campus da universidade. Depois, em 2009, quando eu voltei para a França, em Lyon, ah, fiquei morando na estação de trem. Eu não digo homeless porque bom eu já tinha teto, né? a estação de trem aberta 24 horas, não havia problema. O único problema era o frio, né? <laughs> justamente vir nos Alpes. Mas fora o frio, estava beleza. E quando foi em 2016, quando eu fiquei full time e a gente falou, beleza, vamos começar o um negócio, eu, de 2016 para 2007, eu morei no meu carro. E que foi uma experiência bem interessante, porque, na verdade, eu gastava mais tempo no escritório trabalhando, a gente trabalhava no coworking, do que, que, que trabalhando, lindo. do que dormir no carro. Então, né, lá no coworking, lá tinha a cozinha, eu fazia o miojo, fazia o ovo, fazia a pizza, ia tomar banho, ia para a academia, tem academia aqui que é aberta 24 horas, toma um banho, boom volta para o office. Então, assim, dormir era quando dava. E isso foi durante um ano e meio. Até que a, a gente participou da Techstars, que foi essa que você mencionou, essa aceleradora aqui nos Estados Unidos. E, finalmente, a gente pôde deslanchar e começar a Arena, que é uma plataforma de dados e experiências para empresas de mídia. Legal. Você falou da Techstars, eu já vou te fazer a primeira pergunta aqui do nosso chat. O Rafael perguntou, qual que você acha que é a importância de aceleradoras como a Techstars para fundadores? Ah... Uh, uh... A Techstars, ela é muito, uma aceleradora no geral, ela é muito interessante para você entender a dinâmica de como, como construir um produto, como colocar no mercado, como validar com usuários, começar a ter o sinal de Product Market Fit, como você consegue, escala, os sinais de escalabilidade você começa a perceber e como você aprende também Fundraising. Então, caso você não tenha, vamos dizer, o tio rico, ou tenha uma network de investidores em volta de você, é interessante sim. A aceleradora, eu, eu recomendo. Aí, claro, tudo vem com preço, né? A aceleradora é caro. E ela toma, né? Ela toma, ela faz um investimento e toma um pedaço do seu, do seu business. Ah, Para nós, valeu a pena, sem dúvida alguma. Ah, mas é uma coisa que sempre tem em mente, né? Ah, Para a gente, ela colocou no mapa. Porque a gente já tinha pegada de criar o produto, a gente já estava pronto para levantar levantar o, o fundo. Mas pensa bem, a gente estava bootstrapping, né? Eu já tinha levado 214 não de investidores durante dois anos. Então, assim, era não, não, não. E a gente estava com o produto crescendo sem parar. Gente, como que a gente não levanta o, o fundo? Então, com a entrada na aceleradora, foi onde que nós conseguimos conexões com investidores, ter o chamado social proof, certo? Porque, na verdade, ninguém conhece você. Você não é um, um ex-fundador do Twitter. né Você não é um, um ex-fundador do Facebook. Então, as pessoas não sabem quem você é. Você não tem um background. E, e vindo aqui do Vale, saindo do nada e absolutamente conhecendo ninguém literalmente ninguém só tinha uma, uma maneira de provar que a gente era legítimo. Total. E a única maneira de provar que a gente é legítimo é, é, o, fundo é o fundo de investimento. E. Depois de você levar tantos nãos, você tem que pensar, bom, como que eu consigo o primeiro sim? E aí, através do acelerador. Porque eles colocam coloca, né, o dinheiro em você, você tem a validação e você já tem os primeiros sinais para os outros investidores vier e fazer o investimento. Exato. E acaba virando até um argumento de venda do próprio produto, né? Igual você Quem... disse mesmo, social proof, é para poder usar em toda estratégia de marketing, para poder conseguir vender aquela solução para outras empresas. Sim. E foi inclusive nesse processo que nós tivemos proximidade com outras empresas, igual, por exemplo, a, a, a Rogers, que é uma telecom do Canadá, a Fox uhum. Sports, a Microsoft começou a utilizar o nosso produto. Então a gente teve alguns momentos durante a aceleradora onde que é intenso é intenso, é faca na cadeira e é 24 horas porque você tem três meses para oval ou racha. E a gente vindo de um background de bootstrapping. A gente já estava 214 não com sangue no olho. Eu e Rodrigo falou o seguinte: olha, a gente não sai da aceleradora sem um milhão de dólares. Essa foi uhum. a nossa pegada. 214 Essa... não já dá uma porrada de música no Fantástico, né? <laughs> Bastante. E aí, Vitor, é o seguinte: a cada não, você fica mais próximo do sim. Entendeu? Então, para mim, quando eu levo não, eu falo: ótimo, é isso que eu quero, alimenta minha fúria que eu vou voltar no meu produto, eu vou fazer ele melhor, vou caprichar ele, vou virar madrugada, mas eu vou fazer, vou te provar que você tá errado. Eu vou fazer com que você passou no negócio e quando a gente chegar em IPO, quando a gente chegar num negócio de sucesso, você, poxa, eu perdi aquela oportunidade, não vi a possibilidade. E os bons investidores, eles vão ver quem quem que é o o jockey, né? Porque o, investi o bom investidor ele, ele não vai investir no cavalo. O bom investidor ele vai investir no, no piloto, no jockey, porque essa é a capacidade e a resiliência de levar o business e até, onde, até onde for necessário. Ele está disposto a morrer pelo business. Então, o bom investidor acaba vendo isso. E Então, essa validação com a Techstars, os não que eu levei, e sou próximo dos investidores que passaram e falaram não, sou próximo e amigo deles. E é um, é, um, é um ótimo relacionamento porque você acaba aprendendo, né? Você leva não, mas por quê? Com certeza. Isso tem tudo é. a ver com uma pergunta que o, o PH acabou de mandar. É, ele está perguntando como que você acha que os não te ajudaram a melhorar o pitch do produto? Ou até o próprio produto, né? Como que trouxeram novas soluções, novas sugestões de feature? E como que foi esse processo do primeiro não até o nossa, até o 214 e depois até o 5. Como é que foi esse processo todo? Cara, uh, respondendo a pergunta do PH, a cada não é muito importante você você ser reflexível, você ter self awareness, saber se criticar e saber se esse não foi porque o seu produto ele não é bom o suficiente, você ou você não tem as métricas certas. Ou porque o investidor está no timing que não é favorável, ou ele não é da área certa. Bom, eu sou da área de mídia, na área de e-commerce. Esses são os meus investidores. Se eu for falar com um investidor de fintech e biotech, claro, ele vai falar não. Então você tem que avaliar isso e avaliar se o investo é um asshole. Porque se ele for um tipo de investidor que é difícil de trabalhar e ele, é, ele não tem a mesma cultura e o mesmo mindset, você prefere ter ou não, né? é nessa hora que você, olha, graças a Deus eu fugi de, um, de, um, de uma né, de uma bullet porque esse investidor aqui ele não é o cara certo de trabalhar, olha, olha como ele comporta olha a atitude dele, olha como ele pressiona, olha como ele comunica será que ele já tem um background que é relacionado a, a outros empreendedores? será que ele já foi empreendedor ele mesmo? então tem, tem várias perguntas que você tem que se colocar para poder entender falar se esse não ele veio porque ainda não estou preparado e o porquê eu não estou preparado, ou porque o investidor não é o cara certo. Então você tem que sempre pensar nesse sentido. E, bom, se você levar o não do bom investidor agora, não quer dizer que é um não para sempre. Ele pode virar um sim depois. Então é aí que começa a gerar o seu network. Você gera network através de pontos na história. Então você vai criando vários pontos na história, e não é só de um. né Aqui tem um ditado que né, investidor investe em, em, em lines e não em dots. Então, se você for bem esporádico na comunicação, aparecer de vez em quando para frente do investidor, ele não vai criar um, um relationship com você. Agora, se você estiver com ele no dia a dia, é, mês a mês, mandando e-mail, tentando fazer call, vamos tomar um café e, e mostrando na linha do tempo como você está crescendo. E às vezes demora, seis meses, nove meses, um, dois anos. Então, uhum. assim que você conseguir montar uma, um, um relacionamento e uma network Principalmente aqui no Vale do Silício, onde todo mundo está aberto. Com certeza. É um processo de relacionamento, Beleza? Né? Total. Beleza, vamos lá. Beleza. Então, pessoal, vou falar um pouco do que finalmente é a Arena. Bom, contei um pouco da história, como a gente chegou e aonde nós, o nós fazemos. Então, nós criamos, nós lançamos o produto em 2017 com a base aqui nos Estados Unidos e levantamos uh, uma rodada... Chamado Seed Round, de investidores, inclusive Redpoint, Plug and Play, que entraram na nossa rodada. E nós trabalhamos hoje com empresas desde telecoms, publishers, broadcasters, e-commerce, que é uma das áreas que nós estamos entrando e estamos tendo um, um, bastante sucesso. E também na outra área, como, por exemplo, educação online, educação à distância. E isso também, por causa da coronavírus, está colocando a nossa empresa nesse nível. E o que nós fazemos? A nossa, o que nós fazemos é nós entendemos o comportamento do usuário para gerar mais engajamento, conversão e receita através da chamada jornada do usuário, jornada do comprador. E nós temos dois produtos. Um produto que é uma user experience, onde que nós geramos uma experiência e, em tempo real, experiências que são engajadoras para que gera mais conversão, retenção, tirar o usuário das redes sociais. Então, a gente ajuda empresas de mídia a tirar o usuário que está lá no Facebook, no Twitter, no hashtag, para vir, vir ficar mais tempo no seu site ou no aplicativo. E ao mesmo tempo a gente tem uma plataforma de data, que é uma plataforma que nós conseguimos entender o comportamento, o contexto do usuário e como nós podemos fazer com que ele fique mais tempo e volte, gerando mais loyalty, mais retenção na plataforma. Então, este é a né, um, essa é a plataforma de dados que nós temos. Trabalhando com, com empresas principalmente de alto volume, de vários usuários, resolvendo problemas. Por exemplo, qual que é a hora certa de vender o produto para aquele usuário? Quando que ele vai voltar na minha plataforma? Quais são as maneiras, os meios de engajar com aquele usuário? Quem são potenciais leads para o meu, meu futuro usuário? E isso nós fazemos através da leitura de conteúdo, de compreensão do conteúdo e da experiência, né, aonde que ele está clicando, abrindo aplicativos, voltando. É, comportamento de compras, isso tudo é adicionado junto com a nossa plataforma de dados, que vou dar um exemplo aqui, um dos nossos é, clientes é o Japan Times, então aqui a gente está vendo um tempo real, né? a gente é bem, bem familiarizado com o tempo real da, do, do GE, do G1, onde que eles são conteúdos que são dinâmicos, e aí essa experiência que nós fazemos, criamos ah, tanto um chat, né? aqui no canto direito inferior você vai ver que ter um chat dos usuários batendo papo juntamente com conteúdos que são de, de trivia de enquetes é, conteúdos que são vídeos imagens tweets facebook enfim conteúdos originais gerando o um engajamento né trazendo aquela experiência uh, imersa dos usuários que não estão naquele momento mas eles estão na frente do celular Muito estão bem. na frente do computador, não é Legal, legal, muito legal. É legal como vocês conseguem transformar dados, que é totalmente analítico, né? No, em próprio storytelling, contar de histórias mesmo, né? Como que a gente pode fazer essa transposição? Porque você tem dados brutos, que são só números, como que você pode gerar uma interpretação daquilo? Dentro do lab a gente tem alguns projetos bem legais nesse sentido também. Então, super legal a solução. Ótimo. E uma coisa que ela é fundamental para o futuro são duas coisas. A gente vai falar do futuro, ah. mas Adiantando, Vitor, duas coisas fundamentais. Um é os dados dos usuários, os dados que os usuários estão comportando devem pertencer às empresas, né, ou o dono do produto, não somente às redes sociais, porque vocês a gente não tem acesso, o né, produto é baseado em outra network. Então, a, com a arena, a gente consegue interpretar, criar aquela, aquele, aquela camada. De dados, como se fosse um Google e um Facebook, mas para as empresas, pras, principalmente empresas de grande porte, de escalabilidade, como é, telecoms, TVs, broadcasters, publishers. E uma coisa fundamental que você mencionou é chamado de personalization. A personalização da, da experiência é fundamental para criar mais engajamento dos usuários. Então, o um sistema de recomendação, vírus que você já gosta, já engaja... Se você gosta de futebol, beleza, qual o time que você está mais ligado, que você vai estar tá consumindo mais conteúdo? Ou você gosta mais de pop culture? Então, Big Brother. Então, eu quero assistir o Big Brother, eu preciso daquele conteúdo no meu dia a dia. Então, a personalização da experiência gera o que os usuários gostam mais, gera mais retenção e, e loyalty, e ao mesmo tempo transfere aquilo em receita. Ou uhum. seja, vendemos mais Premiere, vendemos mais. É... Play, assinaturas. Cartola. Né, o Cartola, exatamente. E isso que começa através da experiência do usuário. E aí, é onde nós trabalhamos na interpretação, agregação do conteúdo, do, do, dos dados. E assim, times de marketing e times de growth conseguem fazer campanhas muito assertivas, com uma chance alta de conversão. Faz sentido? Total, total. <laughs> Excelente. Legal. Então, aqui, uh, vamos, vamos, vamos falar um pouco do que, que acontece no Vale e, e o porquê uh, existe esse, né, esse, uh, esse glamour, eu diria, em cima da né, aqui do, do, do Silicon Valley, de São Francisco, área, e, e que, na verdade, aqui não passa além de um, de apenas um endereço, porque você consegue inovar, você consegue ter a cultura. E a mesma pegada do Vale do Silício, se você estiver em Nova York, se você estiver em Los Angeles, se você estiver na Europa, se, se você estiver na Nigéria, se você estiver no Japão, Brasil, é. ou em Minas Gerais. não, Pessoal, não muda muito. O que, o que muda é o seu mindset. Porque se você estiver no Vale, a única coisa que você quer fazer é win, win, win. Build, build, build. Ship, ship, ship. É a única coisa que você está pensando. E em Vitória. Por quê? Olha só, Vitor, se eu olhar aqui em frente de mim, eu tenho a Apple. A Apple tem um campus de, a dois minutos e a pé daqui. Do outro lado fica o LinkedIn. Do outro lado fica o Netflix. Do outro lado fica Google, Facebook em Palo Alto. Tem a Oracle, Apple, Salesforce. Tá vendo que eu estou cercado de, de crocodilos, de, de sharks. Isso me faz me acordar às 5 horas da manhã todos os dias. Total. Né? com desejo e vontade porque eu sei que eles não vão me vencer eu sei quais são as as né, o secret weapon para mim poder ter o leverage e ficar na frente na frente de qualquer competidor e é disso que a gente vai estar tá falando qual que é o leverage aqui do vale que é o mindset que você pode pegar o que acontece aqui e aplicar para seus projetos para sua startup até mesmo para grandes corporations né então ó, essa iniciativa já da, por exemplo do do, do Media tech ter um laboratório de experiências, de experimentos, já é uma é, uma, é um mini Silicon vale que você já tem dentro do seu próprio uh, ecossistema, certo? Exatamente. Então, pessoal, Esse... falando aqui de quatro itens bem rápido, do que, que é o segredo do vale? Então, ela é velocidade, é speed, é a maneira onde que você consegue uh, evoluir o seu negócio, crescer de tal maneira que os seus competidores não conseguem te alcançar. Porque, um, se você conseguir iterar o seu produto rápido, vai ser muito difícil de competidor te pegar. É a história do catch me if you can. Se você vai rápido o suficiente, né, o seu competidor vai estar sempre em segundo lugar. Ao invés de você lançar o produto em seis meses, lance em duas semanas. Dois, um, um sucesso, um, quando você move rápido, você atrai, você atrai talento porque você não tem tempo para perder, você não tem burocracia, você não tem o chamado bullshit, né? E você tem que ser for real. E se você é um, se você é uma pessoa for real, se você é um builder, você atrai a players, você atrai pessoas com seu pedigree, com seu DNA. Isso é fundamental. Se você tiver na cultura de corporations, na cultura de política, de, de, de burocracia, vai ser difícil mover rápido. E além de não mover rápido as pessoas que estão trabalhando com você vão estar desmotivadas. Ninguém vai querer ficar naquele ambiente. Terceiro, com, com, com o seu crescimento rápido, você consegue atrair mais olhares. Mais olhares você consegue atrair mais estra, é, parceiros estratégicos, atrair mais talentos, ou você, você consegue atrair é, né, clientes que querem trabalhar com pessoas que, que têm pegada de inovação, que né, é o caso da Arena. Que a gente traz né do Vale do Silício e a gente está entrando no Brasil agora, justamente com essa pegada de inovação. E quarto, você crescendo rápido, os investidores vão ver você como uma empresa de alto valor. Você vai ver, você vai receber é, interesse de grandes empresas que querem adquirir o seu negócio. Isso justamente porque você é, é, um, é um walker, você não é um talker. Você é for real, você está fazendo com que isso aconteça, que daqui 4, 5 anos você está batendo o sininho da Nasdaq. Então essa é a pegada que faz com que velocidade você esteja num passo à frente. E se a gente condensar todo esse timeline, do que, que significa isso então, desde que você tem uma ideia, até que você lança esse produto? Então esse timeline de sucesso, ele é nada mais é do que um mês de, de ideias, Três meses de montar um produto, um protótipo, ah, e nesse protótipo você começa a falar com investidores e acolher feedback, colocando um, time, um tempo de fundraising, vamos dizer, de um, de um seed round, que, que é uma quantidade, por exemplo, de 100 mil, 300 mil, 50 mil. Então é uma quantidade, vamos dizer, para iniciar o negócio antes de você estar escalando, montar a sua equipe e finalmente você é, ir a parte de growth. É onde que você vai. Basicamente, outras línguas, outras verticais, você vai para outros países, é, você começa a experimentar produtos que você acha que poderia dar certo. Isso tudo é fase de growth. Ganhar é, escala, né? Basicamente. Ganhar escala, essa é a fase. Então, uma coisa muito importante é fazer coisas que não tem escalabilidade no início. Porque, um, você não tem o braço. O segundo. Você está na fase inicial que ainda você não entende o que é o product market fit, o que, é que o mercado pede. Então, só cresça, só escala, só levante dinheiro se você tiver certeza que o seu mercado não gosta do seu produto. Gostar é uma coisa, mas que eles precisam. Eles são desesperados. Eles vão xingar no Twitter se o seu servidor cair. Essa, essa é a medida do sucesso. Essa é a medida se o produto ele tem. As pessoas, né, give a shit, se as pessoas importam com o produto, é, se eles estão utilizando, e se no dia seguinte você desaparecer, alguém vai, alguém vai sentir sua falta, né, além da sua mãe e do seu pai? É, se, se os seus clientes ficaram putos, se os seus clientes falaram, pô, mas o que aconteceu? com O produto saiu do ar, não tá funcionando, teve um bug, o que que foi? Ligar para o CEO reclamando, opa, Bre, é um sinal que existe algum produto que vale a pena escalar, vale a exatamente. pena você. Double down nele. E nessa fase de escalabilidade, Vitulo, é onde nós vamos da fase de seed até a fase de né, aquisição IPO, que é um, é um caminho típico de startups. Começando ali de início, onde é, tem o primeiro investimento, depois vem Series A, Series B, Series C. É um caminho bem comum até empresas levantando 100, 200, 300 milhões, varia muito de empresa em empresa, ou empresas que são bootstrapped, que não levanta nenhum fundo, que é bem do zero isso acontece e tem muitos casos como por exemplo a uh, Atlassian né que eles uh, que é o dono do Gira né que é o dono também, do... né? o Trello é um bom exemplo onde que eles ficaram durante muitos anos sem levantar nenhum fundo total vieram... modelo Sim. free total né um modelo free total e né vamos, vamos tirar o chapéu para essa galera total. porque se né eu e o Rodrigo nós ficamos aí um ano e meio no miojo, no perrengue, esses caras eles criam modelos que o próprio sistema de, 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 de receita eles próprio alimenta o growth. Exato. Então tem é, um o modelo sistema... de cash burn total, né? É um cash burn e, e um, um sistema muito justo, né? O que o modelo onde que eu adoro e a arena corre em cima é o um modelo que é o mínimo de investimento possível para o máximo de resultado. Porque a gente tem a capacidade de resiliência, a gente a gente consegue ser lean, a gente consegue ser frugal, né? a gente consegue segurar, né? a gente consegue ir lá no servidor AWS e fazer com que a gente consiga o mais finos possíveis para economizar o máximo. A gente consegue otimizar o máximo. A gente consegue fazer growth hacking. Então a gente não precisa de gastar milhões, milhares em advertising, coisa que a arena nunca gastou. A gente tem o chamado viral loops tem um chamado social o network effects né que é o som e você consegue aprender tudo isso de outras empresas que já passaram por isso né então existe maneira e é isso que é a nossa a nossa facilidade o nosso fundo que nós levantamos é para alimentar growth é para ter um time top e a gente conseguir né, ter a escalabilidade para sales para marketing mas a gente sabe que o produto a gente já é entre aspas né nós somos aí profitable né entre aspas porque a... O único o dinheiro que entra na arena é uma gasolina. É só para colocar ali naquela labareda que já está pegando fogo e, volta, e virar uma, um foguete aí, né? um, uma queimada aí, queimando tudo pela frente. Então, eu tenho algumas palavras que a gente já está chegando no fim, eu acredito. Exato. E o que, o que eu gostaria de apontar são algumas, algumas palavras onde que uh, poderia auxiliar as pessoas para entenderem melhor como que funciona é, é, empreendedorismo, como é que funciona startups e, e o, o que é necessário para fazer? Uh, eu acredito que uh, é muito difícil uh, empreendedorismo, uh, ser o CEO de uma empresa, ele é, ele, ele é difícil, não é uma jornada fácil, mas é possível para qualquer um. Basta você ter o, o, a mentalidade de working, ser resiliente e você ter ad, adaptar uh, uh, Conseguir ser adaptável, você ser flexível e conseguir escutar o mercado, mudar o produto e sempre procurando como que eu vou fazer para mim passar depois da esquina. Hoje eu estou fazendo isso, mas e amanhã? Onde que eu vou chegar? Então, são essas essas palavras onde que todo mundo pode ser um empreendedor. É claro, existem níveis de sucesso. Né? Um empreendedor que consegue ter um sucesso, um Elon Musk não é qualquer um que vai ser um Elon Musk. É muito difícil. Mas qualquer um consegue ter esse, esse lado de empreendedorismo, de criar uma app, ou de ter uma loja, ou de ter alguma agência, que não é algo fora do planeta. Você tem um playbook que você segue e executa, que você consegue chegar nesse resultado. É questão de exe execução. Execução é mais importante de qualquer ideia, de qualquer outro é, requisito. É a capacidade de make shit happen. Né? Get it done. Essa é a cultura certa se você quiser ser um empreendedor. E eu vou te dar um exemplo de adaptabilidade, de ser flexível. A Arena começou com um produto B2C para esportes. Então nós começamos lá atrás, em 2016, começamos os primeiros protótipos, com esse aplicativo, olha como ele parece um WhatsApp. Veja como a gente está pegando conteúdo de, uh, por exemplo, de MMA, UFC e nós estamos tendo um engajamento onde os usuários estão acompanhando o que está acontecendo e batendo papo, um chat. E aí a gente pensou, poxa, a gente tem esse produto, a gente está criando um engajamento, está crescendo. Mas se a gente pegar esse produto e a gente fazer o white label, transformar ele uma plataforma SaaS e oferecer para empresas que querem crescer e adquirir o resultado que nós tivemos com o sucesso de usuários, downloads, retenção, foi aí que nós tivemos a ideia de criar um widget que com uma linha de código a gente consegue espalhar para web, mobile, qualquer device em tempo real e sendo muito leve, não tendo trabalho de desenvolvimento. Uma linha de código, é plug and play. E através disso, nós conseguimos criar uma experiência engajadora em tempo real, personalizado, por trás com uma plataforma de dados. E essa plataforma Legal. de dados, que é chamada de Customer Data Platform, é onde que acaba virando um esqueleto de, das, das empresas, porque agora a gente entende o force party a gente entende os dados do usuário, do comportamento. E aí a gente sai do zero para algo, para tudo. Né? Parafrasando aí o Conor McGregor, from nothing to something to everything. Começando do zero, lá de baixo, e aí você vê o gráfico, tá vendo 2017 e 2018? Então, é, a nossa, né, um, é um screenshot do nosso Google Analytics, uh, ah, mostrando ok. para inspirar um pouco as pessoas, é, né, como que o, uma mudança de, um, de, uma, de uma pegada um pouco diferente pode fazer uma, um resultado extremamente significante, né, que é o Pareto, né, o 80-20. Procure ali pelo 20, que vai ter um, um resultado exponencial uh, no final das contas. Beleza? Muito legal, muito legal. Eu acho que quando vocês implementaram essa mudança, vocês não imaginaram o impacto que aquilo ia gerar para o produto, né? A Exato. quantidade de engajamento, de dados que vocês conseguiram levantar, e até de pontos de contato. Implementar isso em várias plataformas de maneira muito leve, muito simples, muito fácil, acaba criando vários pontos de contato para levantamento de dados mesmo, né? Exatamente. E é tudo experimento. É tudo. Quando a gente estava fazendo o nosso widget para as empresas. Vitulo, a gente não abandonou o nosso aplicativo B2C de maneira alguma. Estava rodando, estava crescendo, estava indo bem. Era o nosso plano A. Agora, se você é uma, uma, uma empresa, uma, um projeto ou um grupo de pessoas que sempre tem pensando o que está ali além da curva, você começa a ter o plano B e o plano C. Beleza, então vamos colocar um projeto paralelo e desenvolver aqueles outros produtos e ver se funciona, se pega. E até que... Ah, quando a gente lançou o nosso produto, a gente teve 2 mil sign-ups, empresas, publishers, pequeno porte, vindo na arena, usando o nosso produto de alta performance, com inteligência artificial, uma plataforma de ideia robusta, de graça. Olha que loucura. A gente estava fazendo uma infraestrutura que o nosso competidor é a Adobe. A Adobe, o nosso maior competidor, tem uma, tem uma plataforma que custa milhões, e nós fizemos um produto superior, gratuito para validação. E até aí nesse momento, nós começamos a tirar customers dos nossos, dos nossos competidores e eles começarem a pagar pelo produto. Onde que no início, né, a gente criando o produto eu e o Rodrigo, eu assim, "Não, é free, vai lá e usa o produto". Mas o produto era tão bom que as empresas, principalmente enterprises, estavam a fim de escrever um cheque e falar: "Ei, hey, exatamente, eu quero essencial o produto, eu quero Comprar o produto, quanto que custa? E aí que começa a melhor maneira é, quanto, é quando as pessoas, né, o seu, o seu cliente, ele tem o um willing to pay. Né? Ele, ele não só usa o produto, mas ele está afim de pagar Exato. o produto. E esse aí uma modelo, vantagem... esse modelo foi muito bem usado pelo Spotify, né? O modelo freemium eles conseguiam entregar muito valor no modelo free deles e acabaram é, convertendo quase que metade da base. O número de conversão do Spotify de usuários free para premium é absurdo, absurdo. Em qualquer outro modelo de negócio, ainda mais sendo B2C. Né? Você observa em Sim. produtos, tipo, uma taxa de conversão de 2%, 3%, eles têm quase metade da base que assinante pago. É bem legal isso, Sim. entregar valor totalmente na versão Sim. freemium, justamente para levantar Sim. esse willing to pay. Exatamente. É, um, é, um, é uma estratégia onde que ela é quase infalível, porque primeiro você tem usuários que gostam do seu produto. Depois você tem, você tem a fase 2, que é usuários que amam o seu produto. E depois você tem a fase 3, aqueles usuários que não vivem o seu produto. E você quer estar onde que os usuários não vivem sem o seu produto. Então é uma fase é essencial onde que você escala o seu produto baseado nesses três eixos. Gostam, amam e precisam do seu produto. Exatamente, exato. É isso, tá super alinhado com, com o, o Double Diamond, né? Com até o, o, os três círculos, né? O, o, o que, o como e o porquê. E a partir do momento que você consegue atingir o porquê, aí você consegue ter toda a desejabilidade possível em relação ao produto. Sim. São, é fundamental é, é, esses passos e sempre escutando o mercado, porque ah, né, se tiver algum soluço no mercado, você tem que ter a capacidade de estar adaptando e procurando o um novo normal. Legal. E, e é isso que, se você tiver um time, né, voltando lá, porque velocidade é importante, se você tem um time de A-players, um time que é resiliente, que é hungry e, e, e quer fazer as coisas acontecer, você tem sempre a capacidade de sair do zero ao 100 novamente e se tiver que se tiver que criar um outro produto que vai que vai precisar de criar no futuro nosso time está preparado para criar o novo Exato. produto Exatamente. então é, é sempre sempre ter esses requisitos de, de trabalhar com as pessoas certas a ter a resiliência e hardworking e você tá sempre escutando assim, sempre flexível e adaptável ao, ao mercado porque o mercado Sim. não adianta Vitor, você tá no vale levantar 10 milhões, 20 milhões de dólares. Não adianta, você tá saindo no um tech crunch todos os dias. O único validação que vai dizer se você é for real é o mercado. Não adianta, minha avó me liga todo dia e fala: "Meu filho, você é lindo, seu negócio é muito bonito e eu adoro o adoro a arena". Não adianta. Se Exato. meus se os meus clientes não tiverem a fim de pagar pelo meu produto, a não conta se... não fecha. A conta não fecha. Não adianta. Legal. Por falar em, em mercado, eu tenho uma pergunta aqui do José Luiz. Ele perguntou: imagino que, com toda essa flexibilidade com o produto consolidado, eventualmente alguma nova feature possa impactar algum cliente importante. Como prevenir ou reagir a isso? Eu acho que o que ele está querendo dizer é como que vocês podem levar em conta esse processo de implementação de novas features para que não atrapalhe a experiência do usuário que já está usa, usando a plataforma, né? Você falou muito Sim. desse mercado flexível, de pivotar bastante, de mudar bastante o foco, mas como que isso pode tirar essa, é, essa questão de não impactar a experiência dos usuários que já usam o produto? É, é um, é um, essa é uma, uma questão bem, bem interessante e a gente sempre se pergunta qual é a melhor maneira de ter esse processo. A melhor maneira é você fazer um rollout de produtos e features de maneira que seja a uh, escalável e, e seja em porcentagem. Então você sempre, quando, principalmente quando você está na frente de milhões, e milhares de usuários, você quer ter o feedback primeiro. Então numa startup, para te falar a, a real, você tem que mover rápido e você não vai ter o tempo para estar tá gastando em ficar testando. É melhor jogar jogar ao vivo, jogar o produto e estar tá atento no que os usuários estão falando. Ou seja, você tem que colocar, às vezes, um produto que vai ter um, um, um heat map, ou seja, que você vai ver o comportamento, ou um produto que você vai ter dados para saber onde que os usuários estão clicando com mais frequência. É, tem um sistema de, de, de custom success, um chat, para que eles podem estar conversando diretamente com você. Então, você tem que estar escutando quando você lança esse produto. O ideal é fazer sistema de rollout. Manda o produto... Para 10% da sua base, 50% da sua base, 80%, depois 100% da base. O que nós fazemos uh, na Arena? Nós temos uma pegada tão forte de produto e de engenharia que nós uh, apostamos muito no nosso taco. Nós sabemos que nós somos bons de lançamento de produto e produtos que têm aderência. Então, o que nós fazemos é nós lançamos para nossos usuários e a cada segundo nós estamos acompanhando reclamações, mensagens. É, o que, que os usuários estão falando, tentando colher feedback, é, colocando em comunidades de teste, para poder ver se opa, para acertar a mão, ou vamos fazer o rollback, vamos tirar do ar. Entendeu? Então sempre está nesse, nesse, nessa dinâmica de estar tá testando e colocando em paralelo junto com a base para não, não, né, não colocar, comprometer a sua base de usuários. Exatamente. Você... E afetar a experiência do usuário, né? <laughs> E não afetar exatamente a experiência do usuário. E isso é muito comum ter esse senso de escalabilidade. Quantas pessoas que eu vou estar colocando na frente desse produto? Legal. Paulo, queria super te agradecer por todo o conteúdo que você trouxe. Eu tenho certeza que agregou bastante para todo mundo que está assistindo aqui. Queria saber se ah, você tem o um último comentário, alguma coisa do tipo. Fica à disposição. Beleza. É, posso, posso tirar a, aqui o, os slides? ou? Não, pode falar, pode deixar nessa tela, está tranquilo. Então, pessoal, o é, que eu quero dizer é que, ah, se você tenha um sonho, se você tenha, tá, às vezes, está acumulado de trabalho no seu full time, ou você está cheio de dívida, existe uma possibilidade onde, que, se você utilizar parte do seu dia das sete da noite às duas e meia da manhã, você consegue colocar em paralelo Qualquer projeto que você precisa de escalabilidade, que você precisa de testar, viver o seu sonho, não precisa de pular no escuro se você estiver incerto. Procure sempre estar desenvolvendo novos projetos, estar conversando com pessoas que tenham a sua mesma mentalidade, desenvolvendo novas possibilidades, porque a gente nunca sabe se aquilo vai dar certo ou não. O Uber cresceu justamente dessa pegada em paralelo. Nem o próprio. Fundador Mel né, Travis era o cara que criou o produto que estava nas operações. E existem, então, pessoal, possibilidades de qualquer um que sonhar em ter um projeto, ter uma startup, ter um negócio. Olha só, eu vim, eu vim de Homeless. Eu vim lá de, a gente veio né, do zero, do chão a gente não passa. Então, por que ficar com medo de arriscar? Né? Por que não? E claro, você não precisa de ser um empreendedor. Você não precisa necessariamente ser um empreendedor. Às vezes você quer trabalhar com um grupo de pessoas que tem a pegada de empreendedor. Então, se você quiser ser um executivo, um VP de produtos sales, marketing, engineering, você tem essa capacidade de encontrar pessoas que têm o seu próprio mindset. E isso que é o legal: Tá procurando pessoas que você pode estar criando projetos em paralelo. E quando você vê, você tem uma organização de 10, 15, 20 pessoas que estão ali para vencer e que nada vai derrubar elas que você Exatamente. pode fazer parte disso. Então, é, eu, eu acho que é muito válido e todo mundo que sonha em ter uma possibilidade de ter uma empresa, seja no Brasil, no Vale do Silício, uh, everything is possible. Show de bola. Muito bom, Paulo. Começar pequeno, experimentar e errar rápido, né? Construir, Exatamente. idear, acho que é muito disso. Cara, queria super te agradecer pelo conteúdo que você trouxe pra gente hoje. Vou dar uns recadinhos finais aqui pra galera. E é isso, muito obrigado. Valeu então, um grande abraço a vocês e tamo, tamo junto nessa aí. Com certeza. Pessoal, então foi isso, muito obrigado por, ter, por quem acompanhou a gente até aqui. Para poder ficar ligado nos nossos eventos é só acessar nosso site lebtalks.mediatechlab. Ah, o link mudou, labtalks.redglobo.com.br. Fique por dentro dos nossos eventos e acompanhe sempre que a gente tem edição mensal que está rolando de maneira 100% remota, com vários conteúdos, vários palestrantes, com conteúdo muito legal, assim como o Paulo trouxe para gente hoje. E é isso. Se você quer conferir as novas vagas da Globo, tem o um link aqui embaixo, ó, na tela, para poder se inscrever nas vagas que a gente tem aberto. E é isso. Muito boa noite, muito obrigado. Fiquem em casa. E muito obrigado. E muito obrigado. <laughs>